X. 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 Vai, X. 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 Galera, olha o que vou comer agora. Um negócio bem gostoso que eu nunca comi na minha vida. Vamos que vamos agora colocar sal. Foi? Então bora comer esse negócio aqui. Muito bom. Mais uma. Eles cantam parabéns no Recife, caraca. Impressionante. Vamos ver. Estou no Pernambuco, a terra do frevo. Olha o que ganhei no Tambaú, a empresa do Goiababa. Olha, olha, tem tudo isso, cara, de Goiababa. Aprendi mais uma coisa, uma palavra. Oxi, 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 Pernambuco. Um maiô. Você sabe usar esse negócio bem? Mais ou menos. Eu sei mais ou menos. Eu vou fazer um agora bem diferente que você vai lá. Caraca, bom dia, se até agora você não levantou da cama e não olhou para o céu e não agradeceu a Deus, então veja bem, vou compartilhar esse momento com você, maravilhoso, lindo, para você agradecer e levantar da cama. Olha, caraca, Deus, o universo, ele deu para você mais uma chance para você levantar da cama e ser feliz. Então levanta e vive como fosse o último dia para você e nunca esqueça que hoje vai ser o melhor dia no mundo. Valeu! Caraca, mais uma vez, adoçante no ovo. Mesmo errou sempre. Não seja burro e seja inteligente, por favor.